Olá, segundo ano, como estão, meus amores? Vamos lá. Quem aí está empolgado, esperando mais um momento de muitas descobertas? Então, vamos começar. Nossa aula de hoje é na área de matemática e ciências da natureza, e o nosso tema é bullying virtual, ou como também é conhecido como cyberbullying. Você já conhece, já sabe o que é cyberbullying? Imagino que seja, né? Pelo nome, o que será cyberbullying? Então vamos lá, vamos iniciar. Então, fica ligadinho, presta bastante atenção, porque agora eu vou colocar aqui, olha só, um vídeo, tá? Falando sobre o cyberbullying. E aí vamos prestar bastante atenção para a gente conversar um pouquinho sobre isso, tá? Vamos lá. Primeiramente, o que é cyberbullying? Cyber vem de digital, o ambiente digital, internet e tudo mais. Agora, bullying vem de bully, que é valentão em inglês. E essa ameaça ou agressão, assédio que um indivíduo faz pode ser praticada por um indivíduo ou mais, com o intuito de atingir alguém e fazer mal a essa pessoa. Assim que é ocorrido, o ideal é denunciar essa pessoa. Geralmente em aplicativos e sites, em chats e tudo mais, tem essa opção de denunciar. E qual a diferença de cyberbullying e bullying? Bullying é ao vivo e a cores. Agora, cyberbullying é no ambiente digital, celular, computador. E nesse celular e computador, são tipo em aplicativos como Facebook, WhatsApp, em chats de YouTube, às vezes em lives ao vivo e etc. Geralmente o bullying, ele é na sala de aula, agora no, já que nós estamos em pandemia, com as aulas online e tudo mais, reuniões, né, no Google Meet. Então, geralmente é mais o cyberbullying mesmo. E ele realmente é mais entre jovens, crianças e tudo mais, assim. E, tipo, é muito fácil de encontrar, assim, tipo, na internet é bem fácil. Espero que você tenha entendido. Eu acho que você já sabia disso, qualquer coisa, né? Acabou. Tchau. Espero que tenham gostado. E aí, segundo ano, conseguiram entender aí a definição, né, de cyberbullying? Então, o vídeo vem explicando, né, que o cyberbullying é o bullying que acontece em um ambiente virtual, certo? Nós já trabalhamos, né, já tivemos uma aula falando sobre o bullying, quais são, né, as ações que caracterizam o bullying. E o cyberbullying, né, é aquela ação que caracteriza o bullying, mas em um ambiente virtual. E agora, olha lá, deixa para passar, vamos dar continuidade falando, não é? Então, você sabe o que é cyberbullying? Cyberbullying é o bullying realizado por meio das tecnologias digitais. Pode ocorrer nas mídias sociais, plataformas de mensagens, plataformas de jogos e celulares. É o comportamento repetido com o intuito de assustar, enfurecer ou envergonhar aqueles que são vítimas. Então, nós já vimos que o bullying, ele se caracteriza por essas ações, né, de humilhar, de envergonhar a vítima, certo? É uma agressão, tá? Muitas vezes não é caracterizado por uma agressão física, né? Nós já vimos que o bullying pode ser uma violência também psicológica, tá? Mas a principal característica do bullying é justamente, né, o comportamento repetitivo, tá? Ou seja, aquele comportamento que acontece de maneira repetida, muitas vezes, né, várias vezes aí, praticamente todo dia. Então, o cyberbullying, ele é caracterizado também dessa maneira, só que em plataformas, né, virtuais, com o uso aí das tecnologias digitais. Então, olha lá, a Pro trouxe algumas imagens para a gente avaliar. Então, a imagem aí das meninas, né, o que será que aconteceu, o que será que estão falando da menina que está aqui de vermelho? Olhem a expressão dela, né? E olhem as outras ali, também lendo. O que será que estão falando dela ali? Olha lá. São algumas, né,
das características do cyberbullying. E como é, PROC, que vai funcionar o cyberbullying? Muitas vezes, né, o cyberbullying ou o bullying virtual, né, as duas nomenclaturas aí para esse mesmo tipo de prática, pode acontecer quando são espalhados boatos ou fofocas, né, sobre a vítima, dizendo que ela fez ou disse coisas que não fez. Então, essa é uma das maneiras. Ou por meio aí de boatos, ou muitas vezes, né, a pessoa que tem aí perfil nas redes sociais posta uma foto, e aí a pessoa sempre vai lá fazer comentários negativos, xingar, certo? Ameaçar, tá? Olha lá. Olha lá as formas, né, de cyberbullying. Então, a Pro trouxe aqui, ó, olha lá, como a gente chama, né, fazer chacota. Então, por exemplo, às vezes a pessoa posta uma foto que as pessoas acham, né, que pode achar que a foto está engraçadinha de alguma maneira, mas na realidade não era nem a mensagem, né, daquela fotografia. E o que é que pode acontecer aí, Pro? A pessoa se sentir humilhada, né? Então, muitas vezes a pessoa posta uma foto e as pessoas vão comentar outra coisa a respeito daquela foto, né? Que a pessoa deveria estar mais magrinha, né? Que a pessoa fez uma carinha que eles acham que não ficou legal na foto, fazendo com que a pessoa se sinta envergonhada por aqueles comentários. Olha lá. A agressão. Então, são maneiras de constranger mesmo a pessoa utilizando aí os meios digitais. Olha lá. E quais são as plataformas onde podem acontecer o cyberbullying ou bullying, né, virtual? Então, o cyberbullying pode acontecer aí nas mais diversas plataformas na internet. Então, a Pro trouxe aqui alguns exemplos. Existem aí outros exemplos, né, de outras plataformas que podem ter casos aí de cyberbullying. Então, aqui são algumas plataformas, e principalmente nesse período que nós estamos, né, de pandemia, é muito importante a gente lembrar dos cuidados também, né, que a gente vai falar ainda, porque a gente está em um período onde a gente está tendo. A gente já tinha acesso à internet, agora a gente está dependendo muito mais da internet para trabalhar, para estudar. A gente sabe que tem aí algumas pessoas, alguns grupos, né, que não podem ainda trabalhar de forma presencial. Alguns alunos que também não podem ir para a escola, né, porque muitas vezes fazem parte do grupo de risco aí. Da Covid-19, tá? E aí, o que é que acontece? É necessário a gente utilizar, né, ferramentas digitais aí para dar continuidade ao estudo, para dar continuidade ao trabalho, tá? Então, é justamente aí que a gente tem que ter cuidado, que é onde é a porta de entrada. E aí a gente tem que pensar, né? A internet é sempre ruim? Não, nós já vimos aqui em algumas aulas que a internet, ela oferece várias coisas também legais para a gente. Então, a gente, hoje a gente tem aí o avanço, né, da tecnologia, principalmente da internet, que consegue nos dar vários, né, recursos aí. A gente hoje consegue estudar sem sair de casa. Mas a gente também precisa tomar os cuidados. Então, o Instagram, o Facebook, o Twitter, o WhatsApp, os blogs, o YouTube. Então, são várias ferramentas aí que elas são muito boas, nos oferecem informações, diversão, entretenimento, mas que a gente precisa tomar os cuidados, porque são ferramentas também onde algumas pessoas, né, se aproveitam aí para praticar o cyberbullying, certo? Então,
prevenção ao cyberbullying. Então, não tenha cuidado, principalmente você, que já tem, né, que os pais autorizaram aí ter perfis em redes sociais, tá? Então, não passe as suas senhas para os outros, tá? Tenha cuidado. Seja cuidadoso com suas amizades virtuais, principalmente com as pessoas que você ainda não conhece, certo? Se alguém te pedir alguma foto, né, na internet, avalie junto com um adulto antes de mandar. Mostre, é importante sempre você pedir ajuda a um adulto em situações de bullying, em situações, né, de cyberbullying. Peça sempre ajuda a um adulto. Peça ajuda ao seu pai, à sua mãe, ao seu responsável. Pede ajuda na escola, ao professor, a alguém, para conversar com sua família. Pede ajuda, tá? Então, não passe foto, principalmente você que é criança, não passa foto para quem você não conhece. Avalie, mostre ao seu pai, sua mãe, ó, tá me pedindo foto aqui, eu mando, tá? Não abra links suspeitos. Tente evitar, né, a exposição e peça ajuda também a um adulto sempre que se sentir exposto ou ameaçado. A melhor maneira, né, da gente estar combatendo aí o bullying e o cyberbullying é sempre falando. Nós já vimos que em situações aí onde as pessoas estão sofrendo, né, bullying e cyberbullying, as vítimas se sentem envergonhadas, muitas vezes não conseguem falar, tá? Mas é importante, se você também perceber que algum coleguinha está sofrendo bullying, cyberbullying, conversa com o coleguinha, ajuda o coleguinha, né, a conversar com um adulto sempre, tá bom? Então, olha lá, as nossas, né, ferramentas de prevenção aí ao bullying e ao cyberbullying. Existem, inclusive, campanhas, né? E nós, o bullying e o cyberbullying, eles podem, né, deixar várias consequências aí para as vítimas. Então, as pessoas que sofrem bullying ou cyberbullying, tá? Elas podem ficar aí, ó, mais tristes, né? Envergonhadas. Algumas crianças até muitas vezes querem trocar de escola. Quando são, né, maiores, que já trabalham, os adultos, trocar aí de trabalho, o ambiente de trabalho, certo? Por quê? Porque se sentem envergonhadas, constrangidas com o que está acontecendo ali, com essa situação de bullying ou cyberbullying, tá? Então, muitas vezes ficam envergonhadas, ficam tímidas, tem problemas de relacionamento aí com as outras pessoas, tá? Bom, quando a gente fala de combate ao bullying, a gente tem, né, o dia que foi instituído, que é o dia de combate ao bullying, certo? Que é o dia 7 de abril, tá? Lembrando que o bullying, ele deve ser combatido todo dia, o bullying e o cyberbullying, tá? O bullying nas suas mais diversas formas, tanto, né, de maneira digital ou não. E a gente tem, né, o dia instituído, que é o dia de combate ao bullying, que é o dia 7 de abril, tá? E a gente sempre deve lembrar que as melhores formas de combater o bullying, o cyberbullying, vai ser sempre com o diálogo e também com a conscientização, tá? Aqui a gente tem, né, as maneiras que ele fala, né? Cada um possui suas características individuais e que devem ser aceitas. Não pratique, não tolere, não deixe acontecer perto de você. Bullying não é brincadeira. O que você fala pode machucar alguém. Oriente seus filhos a combaterem o bullying e não praticar. Então, é uma das maneiras. A gente até já discutiu isso, né, na última aula que a gente teve sobre bullying. Quando é que eu sei que é uma brincadeira quando é bullying? Então, a gente sempre tem que lembrar de estar praticando a empatia. A gente falou sobre isso no início do ano letivo. Então, muitas vezes, né, mesmo que a gente faça com a intenção de brincar, pode machucar o colega. Então, observa, é uma brincadeira que o colega gosta? É uma brincadeira, né, que deixa o colega feliz?
Ou será que é uma brincadeira que está magoando ali o meu coleguinha, tá? Bom, ainda falando sobre o combate ao bullying e ao cyberbullying, principalmente, né, aí ao cyberbullying, então nós temos leis de combate, né, as leis aí 13.663 de 2018 e 13.185 de 2015, são leis aí de combate ao bullying e elas incentivam o diálogo, né, no combate ao bullying, principalmente no espaço escolar. Então, é através do diálogo, certo, que a gente consegue fazer aí uma conscientização com as pessoas, né? Conscientizar as pessoas que praticam, tá? E conscientizar também as pessoas que são vítimas para falar, para não aceitar esse tipo de situação. Nos casos de cyberbullying, é importante também te lembrar que já existem em alguns municípios delegacias especializadas em crimes virtuais, como a gente vê aqui, ó, na imagem, é a delegacia aí de crimes cibernéticos, que ela é especializada, né, em investigação aí de crimes que acontecem na internet, crimes virtuais, tá? Mas se por acaso você é vítima de cyberbullying, se você conhece alguém que é vítima de cyberbullying, tá? E no seu município ainda não tem essa delegacia, as denúncias podem ser registradas em qualquer delegacia, tá? Então não é porque no município ainda não tem uma delegacia especializada em crimes, né, virtuais, que você vai... que a vítima vai ficar ali sofrendo, ela pode registrar também um boletim de ocorrência, certo? Nas delegacias do município, independente delas serem essas delegacias especializadas em crimes virtuais. E lembrando que nós já vimos também na última aula sobre bullying, tá? Que o bullying, ele tem, sim, punições, tá? Sanções na lei, tanto no Estatuto da Criança e do Adolescente, quanto no Código Penal Brasileiro, certo? E agora, segundo ano, nós vamos ver, né, a partir de agora, uma pesquisa que foi respondida de forma online, tá, sobre a questão do cyberbullying. Então, vou compartilhar aqui a tela para a gente ver essa pesquisa, certo? Onde alguns jovens responderam aí sobre o cyberbullying, tá? Então, olha lá, pesquisa online mostra quem sofre cyberbullying, tá? Então, essa, segundo ano, foi uma pesquisa que foi desenvolvida, ó, através de uma rede social, tá? Que foi o Facebook. E aí ela vem falando, ó, quem foram os jovens que sofreram bullying, certo? Olha lá, a faixa etária dos jovens, tá? Que sofreu bullying. Os jovens, tá? Jovens de 18 até mais de 21 anos. E essa pesquisa, olha lá, concluiu, né, que a maioria, olha aqui, temos um gráfico, a maioria dos jovens aí que sofreu aí o cyberbullying foi os jovens aí de 16 a 17 anos, tá? Foram os jovens que mais relataram terem sofrido cyberbullying, tá? Então, essa pesquisa foi realizada aí através do Facebook, certo? Então, vamos lá? Deixa eu voltar aqui para a nossa aula. Essa rede social, quem lembra, a Pro falou aqui, qual foi mesmo a rede social onde foi realizada essa pesquisa? Olha lá, foi o Facebook. Então, o Facebook foi a ferramenta aí utilizada para a realização dessa pesquisa sobre quem sofreu cyberbullying, certo? E olha lá, quantas pessoas participaram? 268 pessoas participaram dessa entrevista, certo? Então,
essa pesquisa foi realizada aí com 268 jovens, tá? Entre 12 até mais de 21 anos, certo? Ali no Facebook. E as pessoas responderam, né? Essas pessoas responderam um formulário falando se já sofreram bullying, tá? Se já sofreram bullying, se conhecem alguém que sofreu, né? O cyberbullying, na realidade, que é o bullying virtual, tá bom? E aí agora a PROC quer saber, será que o segundo ano consegue decompor esse número 268, que é o número de pessoas aí que participou dessa pesquisa? Como é que a gente pode decompor? Olha lá, o 268, como é que nós podemos fazer essa decomposição? Lembrando que decompor é a mesma coisa que a gente separar, quebrar aí esses números. Então, 268, quando a gente fala 268, a gente está falando, ó, 200 mais 60 mais 8. Então, 268, certo? E aí a PRO pegou, né, aquela pesquisa e transformou aqui, ó, em um gráfico de barras para a gente fazer a análise, tá bom? Então, de acordo com o gráfico, qual é a faixa etária dos jovens que mais sofreu bullying virtual? Então, vamos ver. A gente tem aqui, né, o gráfico de barras, e a gente sabe que em um gráfico de barras, a gente vai observar principalmente ali, né, para facilitar a nossa leitura, o tamanho das barras, tá? Então, a barra maior aqui é a barra de jovens de 12 a 15 anos, de 16. Ó, turma, um equívoco aqui. Esse gráfico está de 16 a 16, mas é de 16 a 17, tá? É de 16 a 17 anos. 18 a 21 ou mais de 21? Qual é a barra maior aí? Olha lá a barra maior aqui, ó, de 16 a 17 anos. Então, de acordo com esse gráfico, os jovens que mais sofrem, né, bullying virtual aí são jovens, ó, de 16 a 17 anos, ó. Foram mais de 40 jovens aí, certo? Que relataram ter sofrido o bullying virtual. A quantidade de jovens de 18 a 21 anos que sofreu bullying virtual é maior ou menor do que 30? Como é que eu vou responder essa pergunta? Então, a gente vai procurar aqui no nosso gráfico de barras, tá? Essa informação de 18 a 21 anos. Então, ó, a gente sabe que essa barra representa 12 a 15 anos, essa é 16 a 17, olha lá, 12 a 21. E agora a gente vai olhar aqui a quantidade, né? Será que foi maior ou menor do que 30? Então, vamos ver essa barra aqui, ó. Tá um pouco acima da linha, certo? Olha lá, tá um pouco acima da linha do 30. Então, essa quantidade é maior do que 30. Para ser 30, ela tinha que estar, ó, juntinho aqui da linha do 30, certinho. Ele está passando da linha, então ela é maior do que 30, né? Então, mais de 30 jovens aqui falaram que sofreram bullying virtual. Mais de 30 jovens aí entre 18 e 21 anos, tá bom? Qual foi a faixa etária que menos informou ter sofrido bullying virtual? Bom, então a faixa etária, né, que menos informou ter sofrido bullying virtual vai ser aquela onde a barrinha está o quê? Se ele menos informou, né, é onde a barrinha está menor, tá certo? Então, olha lá, qual é a barrinha menor aqui? É essa barrinha aqui, né? Essa barrinha menor representa aí os jovens de 21 anos ou mais, certo? Então, os jovens de 21 anos ou mais foi o grupo aí que menos informou ter sofrido bullying virtual. Então, provavelmente, lá na hora da pesquisa, perguntou, você já sofreu bullying virtual? A maioria, né, desses jovens aí respondeu que não, tá bom? Agora, olha lá, a Protainá, eu, né, fiz uma pesquisa aqui com os alunos do segundo ano para saber
né, quem já havia sofrido ali bullying virtual. E depois eu organizei os resultados nessa tabela. Então, eu separei aqui, né, por gênero, menino ou menina. Então, eu fui perguntando, né, quem dos meninos aí, quem sofreu bullying virtual e das meninas também, quem sofreu bullying virtual. Então, quando eu fui fazendo essa pesquisa, vamos observar aqui a tabela, quantos meninos disseram ter sofrido bullying virtual? Quantos meninos foram, olha lá? 16 meninos. E quantas meninas? 14 meninas. Certo? Então, ó, de acordo com a tabela, quem mais sofreu bullying virtual? Os meninos ou as meninas? E aí, segundo ano, foram 16 meninos que disseram ter sofrido bullying virtual, 14 meninas, né? Então, qual é o número maior? É o 14 ou é o 16 aí? O número maior aí é o 14, é o 16, né? Então, os meninos foi quem mais relatou aí ter sofrido bullying virtual, certo? E quantas meninas sofreram bullying virtual? Quantas meninas? Foram quantas? 14 meninas, né? Nessa pesquisa relataram terem sofrido bullying virtual, tá? Olha só, juntando a quantidade de meninos e meninas, quantos alunos participaram da pesquisa? A ProTainá trouxe aí, né, algumas sugestões de estratégias, certo? Aqui a gente, eu sempre falo para o segundo ano que quando a gente vai, né, resolver aí um probleminha, a gente pode utilizar aí diversas estratégias, tá bom? Para chegar aí no resultado. Então, alguns alunos do segundo ano estavam respondendo essa atividade e cada um usou uma estratégia diferente. Ó, André, para fazer, né, para resolver esse probleminha, utilizou aqui tampinhas de garrafa. Marcela utilizou palitos de picolé. Felipe, ó, contou aí nos dedos. Vanessa fez aqui, ó, o cálculo através dos palitinhos, né, desenhando ali os palitinhos, certo? E existem outras estratégias, algumas crianças já conseguem fazer aí cálculo mental, certo? Enfim, cada criança criou aí a sua estratégia, tá bom? E aí, ó, como foi que, que a gente fez aqui, ó? A gente separou aqui, olha lá, a gente fez o palitinho com a quantidade de meninos, que foi quanto, ó? 16. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, 16 palitinhos representando 16 meninos e 14 palitinhos aqui, né, representando 14 meninas. Então, 16 a gente só vai continuar, né? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, quando nós juntamos aí, olha lá, a gente chega aí no resultado que 30 alunos, né, participaram aí dessa pesquisa, tá bom? Então, segundo ano, espero que a aula de hoje, né, tenha sido, assim, bastante proveitosa, tá? Só queria deixar a mensagem final, novamente, a gente relembrar que bullying não é brincadeira, tá? Brincadeira é aquela que deixa todo mundo que está ali participando feliz e não chateada, envergonhada, humilhada, tá? Constrangida. Então, se você tem sido vítima de bullying, de cyberbullying, não aceite, peça ajuda a um adulto. E se você conhece um coleguinha também, tá? Conversa com o coleguinha para ele pedir ajuda a um adulto, porque muitas vezes a vítima sozinha não consegue, tá? E você já sabe as recomendações que eu sempre deixo aqui no final da aula. Que se ficou ainda alguma dúvida sobre essa aula,
A gente tem a playlist do segundo ano no canal da Secretaria de Educação no YouTube. Você pode assistir a aula novamente ou anotar as dúvidas e perguntar ao seu professor na escola. Tá bom? Um beijo. Até a próxima aula. Tchau, tchau.